Fechou o tempo total entre Bambam e Diego Alemão durante as gravações do programa do João. Ó, oh, rimou. Ai, que legal. Muito bem. O programa do João, João, que é o filho do Faustão, vai continuar rimando. É, teve toda uma fusarca ali, uma bagunça, uma briga entre Alemão e Bambam. Aparentemente, o Alemão teria começado ali a provocar o Bambam. O Bambam entrou na pilha, partiu pra cima do Alemão. O Alemão também não aguentou. É, chegaram a trocar alguns empurrões ali. E o Bambam teria, inclusive, danificado alguns equipamentos da Band, onde é feito o programa do João. E aí, agora, a Band, claro, tá indo atrás dos seus direitos. Diz que não vai deixar assim de graça, né? Que possivelmente pode até entrar na justiça cobrando, né, contra os danos ali ao bem, aos bens materiais da empresa, ou entrar também num acordo amigável diretamente com o Bambam, caso ele queira. Mas que eles exigem sim esta retratação financeira quanto aos equipamentos, inclusive o cartão de memória que teria a gravação dessas cenas do programa, o Bambam teria destruído. Então, assim, o bicho pegou e foi feia a coisa, de acordo com algumas testemunhas. Aparentemente, nós não vamos ter imagens, mas se uma hora dessa tivermos, vamos gostar de ver. Ou não? O que você acha? Fala aí.